Nós vamos trabalhar as questões emocionais, de como é possível, além daquela primeira aula, de controlar a dor na sua questão física, agora vamos trabalhar na questão emocional. Existem pontos nos pés para trabalhar as questões emocionais. Então, para isso, é preciso que você fique descalço e acompanhe o passo a passo. Eu vou fazer essa aula, demonstração, aqui no meu pezinho, no bonequinho, né? Aí depois, você assistindo a aula novamente, você vai pausando e acompanhando os pontos. Eu relacionei aqui pelo menos os 10 pontos, né? Vamos vasculhar quase que o pé todo, buscando pontos, reflexos no pé, que ajudam nas questões emocionais, tá ok? Vamos para a parte prática, pés descalços e vamos lá. Eu sempre peço para você manter aí um creme hidratante junto consigo e uma caneta. Por que a caneta? A caneta vai auxiliar você a palpar o seu pé, massagear o seu pé, substituindo, no caso que eu tenho aqui, que eu uso, o meu apalpador, né? Que eu uso o apalpador nos meus clientes, para ajudar a localizar o ponto reflexo. Então, para você na sua casa, use uma caneta, né? Ele aponta que a gente vai usar essa parte aqui debaixo da caneta para pegar algum ponto do pé, tá? Algum ponto do pé que for trabalhar. Se o seu dedo começar a doer muito no massagear, você pode estar usando a caneta, apertando o ponto ou rolando. A gente vai chegar nesse ponto aí, ok? Então vamos lá.